Ai, você sonha grande, heroína. Então, somos bons amigos agora, sim? Sem ressentimentos? Por quase ter te explodido antes. Temos que olhar para o futuro. E eu consigo ver um caminhão militar no seu futuro. Com munição especial, armas especiais e um molho especial. E o filho está salivando. Eu planejo com antecedência. E tô de olho no poder de fogo dos Monteiros, sim? Começando por aquele caminhão. Estão carregando na Marina Casso. Traz o caminhão para mim inteiro, heroína. Tenho grandes planos para ele. Suerte! Conversamos quando você voltar. Opa, um cavalo mágico. Isso, rapaz. Muito bem. Thank you.
Philly, tô na marina. Agora, aconteça o que acontecer, não chacoalhe o bebezinho. O quê? Um caminhão, não estraga ele. Dirige como se tivesse um bebê Philly gorduchinho aí dentro. Bebê Philly gorduchinho. Saquei. Assim o bebê Philly vai chorar. Esse traz o caminhão de volta inteiro, tá bom, heroína? Melhor olhar por onde ando. Ben. Merda.
Circula, circula. A heroína voltou. Ei, a heroína precisa de rum. Pinga! O que tá rolando aqui? Magia do filho, neném. Merda, eu quase morri por causa de espuma. Não. Ouro branco. Coisa rara. Queima que nem um diabo. Tudo tem outro propósito, heroína. Até você.